vocês? Eu sou Mariana Mascarenhas, jornalista e pesquisadora do Centro de Estudos Logoimagéticos Condes Fotós, e na edição do Imagens em Foco de hoje, nós queremos saber, e aí, você se considera cringe? Você nem sabe o que é isso? Você teve que pesquisar para descobrir o que é? Bom, fiquem aí, porque eu e o professor Jack Brandão aqui ao meu lado vamos falar muito a respeito, não é, professor? E aí, você se considera cringe, não? Bom, ó, esse cabelo branco aqui já diz alguma coisa. Eu sou um fóssil humano, pronto. Daqui a pouco a gente fala. Bom, mas a questão é essa, vocês fiquem aí, porque nós vamos trazer muitas novidades para vocês neste canal que não é nada cringe. Estamos começando mais uma edição do Imagens em Foco. Roda a vinheta! Bom, pessoal! Na semana que passou, o termo cringe ficou em alta, principalmente nos meios virtuais, depois que uma pequena discussão entre a galera conhecida como os famosos millennials, aqueles nascidos na década de 80 até o final da década de 90, começaram a discutir com a galera da geração Z, aqueles que nasceram no final da década de 90 até os dias atuais. Tudo porque o pessoal da geração Z começou a usar o termo cringe, que significa vergonha alheia, ou ainda cafona, alguma coisa fora de moda aí, uma expressão que vem do inglês. Por que que começou essa discussão? Porque a galera da geração Z começou a dizer que pagar boleto é cringe, que tomar café é cringe e muitas outras cositas mais, aqui que nós, millennials, já começamos a fazer. Houve até quem dissesse que gostar de Harry Potter e pagar boleto não poderia ter coisa mais cringe. Bom, se isso é verdade ou não, eu digo para vocês que o meu livro de cabeceira aqui é o Harry Potter, ao lado de um belo boleto para pagar, e para mim isso não tem nada demais. Mas eu quero saber aqui do professor Jack Brandão, especialista em imagens, o que é que ele achou dessa confusão, melhor, desse conflito que rolou nas redes essa semana? Diz aí, professor. Bom, Mari, é uma coisa que para mim é muito engraçada e eu já vou dizer por quê. Bom, como todo mundo já sabe, eu sou professor. E é óbvio que enquanto professor, você acaba convivendo com muitas gerações. Então, com algumas gerações. E é muito engraçado a gente pensar como essa geração, por exemplo, os milênios, estão realmente incomodados pela primeira vez pelo fato de estarem ficando velhos. Sim, todo mundo fica velho, Nenê. Então eu vou dar alguns exemplos aqui que para mim são muito engraçados. Eu não esqueço, uma vez eu dava aula no colégio chamado Dante Alighieri, aqui em São Paulo. E uma vez, eu dando aula, comentei sobre a Rita Lee. Sim, sobre a Rita Lee. Meu, teve alunos que viraram para mim: Rita, quem é Rita Lee? Eu, como é impossível não saber quem é Rita Lee? Bom, eu achava. Olha eu, naquele momento, sendo o quê? Fale, Mari. Eu estava sendo cringe, segundo essa geração de hoje. Porque eu estava falando algo completamente absurdo para aquela garotada que hoje se sente ofendida pela molecada da geração Z. Então, na realidade, isso é uma coisa natural. Cada geração, ela procura assumir algo que é dela, ou que é próprio dela, ou que ela acredita ser próprio dela. Então, a mesma coisa, eu volto a dizer lá no início dos anos 2000, quando eu ainda estava no ICQ,
Olha aí o ICQ, pessoal. Quem é que lembra do Bom, ICQ? é, quem é? Meu, vão falar, esse cara é cringe mesmo. Quem, o que é ICQ? Bom, ICQ era o vovô aí do Facebook, o vovô do WhatsApp, etc, etc. E naquele momento os alunos já estavam começando no Messenger. E eu não entendia nada do Messenger. E uma coisa que me chamou muito a atenção, me chamava a atenção, porque naquele momento eu era professor de redação, os alunos começaram a escrever não. Em vez de usar N-A-O-T-I-O, eles escreviam N-A-U-M. Num E primeiro hoje escrever assim já é cringe também, momento. né? Ataca Porque cringe, senão porque já não isso existe mais. não existe. Ou seja, as pessoas param. Mas naquele momento me chamou a atenção numa redação. E eu pegava aquilo que eu chamava de desvio, que eram os erros, e colocava na lousa. Quando eu vi a primeira vez escrito não daquela forma, eu fiquei quieto. Falei, ué, não, vai ver o aluno, vai saber, não foi alfabetizado direito. Imaginei milhões de coisas. A minha surpresa foi quando, na outra redação, quatro, cinco alunos de salas diferentes escreveram não da mesma forma. Eu falei, cara, aí eu fui obrigado a colocar na lousa para tentar entender. Aí os alunos riram. Professor, é a forma como nós escrevemos no Messenger. No MSN. Eu falei, ah, então eu comecei a entender a diferença que havia entre a linguagem culta, que nós temos de usar, e a linguagem que aquela garotada, os millennials, no início, usavam no MSN. E eu me alfabetizei dentro dessa linguagem. Era uma coisa tão engraçada que eu entrava no MSN, os alunos me chamavam, eles não acreditavam que era eu. Porque eu rapidamente consegui usar toda a linguagem deles, porque eu rapidamente me alfabetizei naquilo. E é engraçado hoje a gente ver essa geração que me tirava sarro, entre aspas, naquele momento. Hoje sendo tirado sarro, tiram sarro da garotada dos milênios, ou seja, os milênios são tirados sarro. São cringes, né? Ah, meu, Exatamente. são E isso velhos, vai estão ficando acontecer velhos. sempre, né? Aliás, eu sinto informar aí para quem como eu se identifica já como milênio, que se você acompanhou Planeta Xuxa, Banheira do Gugu, Disney Crush e tanto Castelo Rá-Tim-Bum, Mamonas Assassinas, gente, fazer o quê? Pergunta para alguém da geração Z. Bem mais recente aqui, se eles vão lembrar de alguns desses programas, da Xuxa ainda vai lá, porque ela tá por aí. Mas acho difícil, né? E as músicas, pessoal? Aliás, professora, ainda falando nessa questão da linguagem, uma outra polêmica que rolou aqui é que quem usa emoji de risada nas conversas seria cringe, porque afinal o correto é usar kkk. O kkk é o moderno, mas para vocês aí que estão se achando moderninhos, ah, eu uso kkk, saiba que tem uma galerinha que chegou bem à frente de vocês. Aí vão pensar, uê, como assim? Pois é, sabe quem? Machado de Assis e José de Alencar. Como assim, Machado de Assis e José de Alencar? Exatamente. Lá nos anos 1980, não é nem anos 80, né, gente? Nos anos de 1980, era possível ver em algumas obras deles, não o KKK que conhecemos hoje, mas 1880, não 1900, exatamente. século 19, Mari. Exatamente. Está aí o professor de literatura que não nos deixa enganar. E ele vai falar muito mais aí, porque já era possível abrir um livro naquela época e ver escritos como kkk ou kkk. Ou seja, esse kkk que conhecemos hoje, ele não surgiu do nada. A galera inventou e os que não usam são cringe. Nananina, não é, professor? É uma coisa engraçada que, voltando à questão, antes da gente entrar no mérito dessa questão da literatura, é importante nós lembrarmos, eu vejo em relação a mim, eu nunca usei kkk, eu odeio usar kkk, eu acho brega usar kkk, eu acho ridículo usar kkk, eu acho cringe usar kkk. Sempre usei ha-ha-ha-ha, porque, como eu disse, eu fui alfabetizado pelos millennials. Então, os millennials usavam ha-ha-ha. Eu me lembro
que quando eu falava, por exemplo, no MSN, aí o pessoal, hahaha, era risada normal. Agora, você queria gargalhar, você colocava hau, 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 h-a-u, h-u-h-u, várias vezes. Então, ou seja, isso era a gargalhada. Veio logo depois, nós começamos a usar, antes do emoji, nós usávamos letras que facilitavam, em vez de colocar ha-ha-ha-ha-ha, você colocava o parêntese, dois pontos, o parêntese, pronto, aquilo já representava aquilo que seria o emoji. Bom, a década seguinte, ou seja, toda uma geração, com o surgimento do emoji, começou a usar o emoji, que é muito mais prático. Mas é óbvio que nós temos de lembrar o seguinte: cada geração procura mostrar aquilo que é a cara dela. Então, tudo aquilo que era diferente, ou seja, que é usado pelo passado, ou seja, pelas pessoas mais velhas, cai em desuso. Isso é algo natural. Volto a dizer, Sim. o ICQ veio, nós tínhamos o Orkut. Então, quando veio o Orkut foi uma febre na garotada, nas pessoas, nos jovens daquele momento, no, no, nos anos 90, final dos anos 90, e veio o Facebook. É óbvio que quem usava o Orkut era, naquele momento, cringe. Por quê? Porque o Orkut passou a ser de velho. Os jovens passaram a usar Facebook. Então, os tios é que ficavam no Orkut, a ponto de o Orkut acabar. Hoje, nós já temos, por exemplo, a mesma coisa com o Facebook. O Facebook, quem usa Facebook hoje? Os jovens não usam quase Facebook. O Facebook é para tiarada. Ou seja, quando os velhos começaram a usar o Facebook, os jovens abandonaram. Aí foram surgindo novas redes sociais. Um exemplo é o Instagram. Hoje tem uma infinidade. TikTok, tic-tac, tico, Sim. tico, toc, teco, tuco, tuco, blá, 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 blá. Meu, cada um se adapta a um determinado tipo de rede social. Então, a mesma coisa nós temos de pensar em relação ao bendito kkk e o bendito hahaha. É óbvio que o que seria o hahaha e o kkk? Na realidade, são uma tentativas onomatopeicas de representar, por meio da grafia, o riso. Quando a gente fala isso, nós podemos ou colocar com k, kkk, porque na realidade é muito difícil nós conseguirmos discernir se esse som é um som de Q ou de K ou um som de Rá. O Rá, muitas vezes, Rá, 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 na realidade ele veio como uma forma onomatopeica da Disney, por meio dos quadrinhos. Então a Disney, quando veio lá para a década de 50 e eles começaram a fazer a tradução do inglês para o português, eles começam a usar o Rá, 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 Rá com H. E nós, muitas pessoas, eu li muito gibi. Então eu gostava muito de gibi e a gente acostumou com isso. Agora, o kkk é muito mais antigo. O kkk, como a Mari falou, vem já do século XIX. Machado de Assis usava, José de Alencar usava, só que eles falavam quá, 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 quá. Quá, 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 quá. Então, era uma forma onomatopeica também de demonstrar a risada. É óbvio que de quá, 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 quê-u-á, para kkk, é óbvio que foi um pulo, porque principalmente com o advento da internet, a rapidez é o mais importante. Esses meios de comunicação buscam rapidez. Volto a dizer, lá volto a falar dos anos 2000. Eu não esqueço que enquanto eu estava tentando aprender e conhecer a linguagem da internet, a linguagem que se criou, porque foi criada toda uma semântica dentro da internet, muitos professores na época criticavam, achavam um absurdo. Isso é erro, não se pode fazer isso, porque isso é um absurdo, tem que se escrever corretamente. Cara, e na época eu criticava os meus colegas, eu achava um absurdo. E os alunos iam falar comigo, professora, eu falava assim: esqueça o que esse cacareco falou aí. Porque as pessoas. Olha, isso no ano 2000, nós estamos em 2021.
Olha quanta coisa mudou. Então, na época eu não era tão cringe assim, vamos, cringe, cringe, nem sei falar direito essa porra, essa palavra, mas é Cringe. isso daí. É isso aí, se adaptando às mudanças, porque afinal, quem não se adapta, né? E aproveitando o contexto, professora, eu também queria saber como é que você avalia hoje, né? Como você mesmo colocou, nós já tivemos um pouco do momento em que a gente taxava os outros de cringe, agora vem a geração Z, que está muito mais rápida. Essa agilidade, especialmente nas redes sociais, é cada vez maior, então eles estão transitando em tudo, como você mesmo falou. Se a família vai para o Facebook, vamos para outras redes, a gente quer agilidade, instantaneidade. E como que você vê essa geração, inclusive na questão de oportunidades? Vamos falar primeiro, antes do contexto da pandemia, trouxe até alguns dados aqui, mas eu acho que primeiro a gente tem que falar antes da pandemia, porque muita coisa mudou. A geração de hoje, a geração Z, tem muitos pesquisadores que falam que mudou-se, né? As preocupações dessa geração mudaram muito. Hoje, antigamente, por exemplo, carro era sinônimo de status. O jovem completava 18 anos, ele já queria tirar carta. Hoje já não é bem assim. Às vezes ele está pensando em ter mais, ele está mais preocupado em ter uma casa do que ter um carro. E a questão do emprego também. É interessante a gente pensar que muitos desses jovens, claro que não vamos generalizar, mas vamos pensar uma parte da classe alta, por exemplo, que muitos pais batalharam na vida para conseguir, né, para conseguir ter uma vida boa e passam isso para os filhos. Os filhos, por sua vez, que não tiveram, não teve essa trajetória mais sofrida, eles têm outra visão. Inclusive, eu até assisti uma série esses dias na Netflix chamada Elite, que focava muito nisso. O personagem era o filho do diretor da escola, o diretor trabalhou a vida toda para conseguir o que ele sofreu muito e ele valorizava o que ele tinha. Como os filhos dele nasceram já numa vida de luxo e conforto, eles comportamento completamente diferente. Esse personagem que eu citei, por exemplo, queria ficar com todo mundo e se ele fosse. É rejeitado por alguém, ele começava a quebrar tudo, dizia: Eu estou acostumado a ter tudo o que eu quero e tem que ser assim. Como é que você avalia, claro, sem generalizar, mas essa parte aí dessa geração que já cresceu com, né, com conforto, enfim, que não precisou lutar como os pais? Bom, isso é uma coisa natural, é uma coisa que isso, tem até um artigo meu em que eu vou tratar do tema em relação à Primeira Guerra Mundial. Essa ideia desse euforismo nós tivemos de uma forma muito especial na virada do 19 para o século 20. A geração do início dos anos 10 do século 20, por exemplo, é a geração da Belle Époque. Então, é a geração do oba-oba, aquela geração de que todas as conquistas humanas possíveis havia sido conquistada por aquela geração. Bom, ela acreditava que tudo aquilo que era o máximo do conforto, eles já tinham chegado. Os filhos dessa geração, por exemplo, os filhos da Belle Époque, já não viam assim. Eles buscavam, eles demonstravam muita insatisfação frente a todas essas regalias também. Um exemplo disso, eu comento até no próprio artigo, é o fato de esses jovens, muitos deles, quando eclodiu a Primeira Guerra Mundial, grande parte dos jovens que foram para o front de batalha na Europa eram filhos dessa classe. Ou seja, eram pessoas que estavam completamente enojadas com aquela situação e acreditavam que a guerra poderia dar adrenalina que lhes faltava na vida. E deu no que deu. Então, a guerra não foi assim tão branda, não foi tão maravilhosa, não foi nada romântica como eles acreditavam. Então, isso é algo meio cíclico, meio sazonal. Então, acho que é uma coisa natural. Se hoje eu tenho muito, amanhã, os meus filhos acabam não dando tanto valor a isso. Então, eu vejo como algo, um exemplo que nós tivemos no Brasil, cara. O Brasil, há 13, 14 anos atrás, nós chegamos à sexta economia do mundo.
Eu acho que as pessoas esqueceram, é óbvio que esqueceram, a miséria que era o Brasil antes desses 15 anos atrás. Ou seja, a dificuldade da vida, a ponto de terem levado ao poder uma pessoa, um traste como o ex-presidente que nós temos hoje, genocida, exatamente, que nós temos aí. Ou seja, todas as benesses que essas pessoas, de modo especial as mais pobres, conquistaram, elas esqueceram. Então, é importante a gente entender que isso é algo natural da vida. Por exemplo, se eu sou um pai completamente liberal, o meu filho tem uma tendência muito grande de ser extremamente o quê? Não liberal, ser mais fechado, ser mais restrito. Se eu sou muitas vezes de esquerda, meu filho tem uma tendência natural, quase natural, a ser de direita. Ou sendo de direita, a ser de esquerda. É uma coisa... Por quê? Porque as gerações que vêm, elas buscam normalmente ser contrárias às gerações que estão no poder, que estão na vida. Isso é algo natural. Então, é algo que quando o tempo vai ensinando. É por isso que eu fico rindo muitas vezes da própria geração Z, porque pela primeira vez a geração Z, desculpe, os millennials, eles estão sentindo o que é o envelhecimento. Então, por exemplo, enquanto a geração Z critica a questão do boleto, por exemplo, eu recebo os boletos, por exemplo, muitos boletos eu recebo pelo e-mail, eu imprimo. Eu imprimo, porque eu preciso ter esse documento arquivado. É uma questão minha. Hoje, por isso que eles criticam o boleto. Vocês pagam o boleto. Não que eles não paguem o boleto. Não que eles não paguem boleto. Só que eles já fazem direto na internet. Hoje existe o Pix. Exatamente, como Pix, nós. Agora. E, na realidade, nós fazemos igual. Nós fazemos a mesma coisa. Então, é engraçado que, a partir do momento que eles criticam isso, eles criticam de uma forma tola, porque... eu vou dar um outro exemplo para vocês. Aí vocês vão ver como eu sou velho para cacete, meu. Eu trabalhei em banco durante muitos anos. Eu trabalhei 5 anos em banco. Eu me lembro, antigamente, antes de haver a automação bancária, antes de haver os computadores no banco, eu fui caixa. E nós tínhamos uma sei lá como é o nome da máquina, que negócio, registrador, mas na caixa registradora não é de banco. Havia aquela máquina do banco, aquela que hoje é um terminal de computador, na realidade. Então, antigamente, havia um trombolo gigante, meu, que parecia uma calculadora. E o pior é que é engraçado que essa máquina que eu trabalhava era uma Borges antiga, e acabava a luz. Me lembro que umas 2 vezes acabou a luz no banco. O que a gente fazia? Pegava uma manivela. Colocava a manivela, ela funcionava sem luz. Ela funcionava com a manivela, cara. É uma coisa absurda. Hoje, quando acaba a luz no banco, você está ferrado, cara. Porque você não pode fazer nada. Você tem que... Olha aí, pessoal. Você tem que esperar. Vocês estão se achando, né, que hoje nós não somos cringe, temos tecnologia. Naquela época, sem eletricidade, dava um jeito de funcionar. Hoje entra todo mundo em desespero. Não entra, porque vem cá, você sai, o banco sai, o sistema cai. O que você vai fazer? Você fica esperando, você fica esperando. Quantas vezes, por exemplo, eu vou pagar uma conta na internet, porque eu pago desde quando a internet, o banco começou a pagar via internet, eu pago. Eu fui uma das pessoas que logo aceitei, abarquei, desde sempre eu uso o internet banking. Sempre usei isso, porque para mim é muito mais fácil, eu odeio ir a banco. Então é isso. Quantas vezes você vai pagar, por exemplo, uma porra de um boleto, tá lá, sem sistema, e você começa a desesperar, fala, caramba, meu, vou pagar juro, vou pagar multa. Então, são os problemas. Então, quando essa geração Z, por que que eu estou falando isso? Quando a própria geração Z se vir diante de uma situação dessa, aí vai pensar, opa, porque é óbvio que tudo é mais fácil pela internet, por Pix, por isso, por aquilo, só que sempre tem os prós e tem os contras também. Então, uma falta de luz, alguma pandemia, alguma coisa que ocorra, pode levar esse
processo de falha, por exemplo, né? Exatamente. Aliás, por falar em pandemia, justamente sobre esse contexto que eu quero abordar agora, porque a gente sabe, né, eu citei aqui uma parte dos jovens que já nasceram com conforto, mas a gente sabe que antes da pandemia, uma boa parcela já enfrentava dificuldades, né? Os jovens da periferia, por exemplo, a luta acaba sendo muito maior, tem uma série de questões, e agora com a pandemia a situação se tornou muito mais complicada. Essa semana a Folha de São Paulo, aliás, na semana que passou, a Folha de São Paulo divulgou uma matéria com dados do Atlas da Juventude, da FGV Social, ressaltando aí que 27% dos jovens, no momento, não trabalham nem estudam, a maior taxa, né, nesse momento aqui no Brasil, e que existe em torno de 50 milhões de jovens brasileiros, a metade gostaria de sair do país porque não vê uma melhora a curto prazo diante de toda essa situação. É até interessante também nós pensarmos essa questão, porque uma outra característica que também foi muito atribuída à geração Z é a questão do engajamento com as questões sociais, né? Se nós formos analisar, especialmente aí manifestações contra o governo atual, a gente vai ver uma presença maciça de jovens realmente que parecem estar mais engajados com o que está acontecendo, não estão satisfeitos. Acredito que também tem muito a ver com o que o professor falou, porque vem contra muitas vezes o que os pais pensam, né? A gente vê aí, às vezes, nas manifestações a favor do Bolsonaro, pessoas mais velhas que viveram a ditadura e que defendem a ditadura, que é inadmissível, mas enfim, a gente já falou aqui das realidades, né? Eles vivem dentro de uma realidade paralela. E talvez venha nesse sentido também, né, dessa geração está revoltada com tudo que está acontecendo, não aceita, e aí tem esse grupo também que não está vendo esperança para o futuro e quer sair daqui. Como é que você avalia tudo isso, professor? Isso é lamentável. É lamentável um país como o Brasil, que deveria ser um celeiro de cérebros, de pessoas completamente inteligentes, porque nós somos um povo... do jeitinho, mas do jeitinho não no sentido negativo, mas no sentido positivo. Vou dar um exemplo para vocês. Na Alemanha, para você ser pedreiro, você tem que fazer o ensino médio. Para ser cabeleireiro, você tem que fazer curso especial. Toda profissão e toda ocupação na Alemanha, dou um exemplo da Alemanha, precisa ter um estudo para fazer isso. No Brasil, não. Então, no Brasil, nós conseguimos transformar as pessoas devido à própria situação difícil, da dificuldade da vida, em transformar em pessoas geniais. Então, você não precisa ter estudo para ser um gênio no Brasil. Então, você pode ser um gênio às suas próprias custas, ou seja, lutando, conhecendo, buscando. Então, um povo como esse, que tem toda essa capacidade intelectiva, se fosse dado o mínimo de esperança e escolaridade, e escola e faculdade, como estava sendo construído isso até essa praga começar a destruir tudo de novo, é algo que nós éramos para ser o modelo para o mundo. E não é o que acontece. É muito triste. Então, quando você vê o jovem querendo sair do Brasil, é muito triste. Você poderia realmente sair, como foi feito a Ciência Sem Fronteiras, que você ia lá fora para aprender e para trazer de volta e ser um duplicador de informações. Não, é lamentável, mas diante da própria situação pela qual nós estamos vivendo, é muito complicado, porque nós temos um grande desemprego nessa faixa, não há esperança, a garotada está completamente sem esperança. Eu vejo minha filha, poxa, minha filha mais nova, nem estágio ela consegue, nem estágio consegue. É uma coisa tão absurda que hoje os caras, você vai para o estágio, você vai tentar pleitear um estágio, o cara quer que o cara saiba mais do que um cara que é formado. É uma coisa completamente insana. Não tem algo insano. Cara, estágio é estágio, ou seja, estágio você está lá para aprender, porque a universidade, é óbvio que não é função da universidade explicar tudo. Você tem que explicar o básico, e olhe lá, porque o tempo é muito exíguo para explicar tudo. Agora, é lamentável, é muito triste. A gente espera realmente, bom, eu espero, como grande parte das pessoas que têm o mínimo de senso,
que as coisas tendem a melhorar e que a gente possa realmente fazer com que esse jovem tenha amor de novo pela pátria. E quando eu digo amor pela pátria, não esse amor ufanista imbecil, como a gente vê aí, de colocar camiseta de uma instituição tão corrupta como a CBF e dizer que o cara é patriota. Patriota não é isso. Patriota é aquele que está lutando pelo país, pela educação do país, pela dignidade do país. Não aquele que joga os jovens para fora. Sem comentário, né? Já falamos muito sobre isso aqui, né? Não, exatamente. É um cenário muito complicado. E eu também queria saber aí, para fechar, a questão de como você enxerga os relacionamentos. Porque há um tempo atrás, cringe seria aquele que com 20 e poucos anos não tivesse casado, mulher lá com 2, 3 filhos no colo. Hoje é o contrário, né? Hoje eles veem isso como cringe, porque casamento para muitos é algo que eles estão deixando para bem depois, as mulheres estão pensando na carreira. Mudou-se muito o foco. E como que você avalia tudo isso? Inclusive hoje, né? A geração Tinder, porque você tem um aplicativo aí, é como se fosse um cardápio, né? Vai passando as fotos, ah, hoje é esse, amanhã é aquele. E Bauman já dizia, né, sobre a questão do homem líquido, e ele fala também das relações amorosas, se é que podem ser chamadas de amorosas nos dias de hoje. Como é que você vê tudo isso, professor? Sinal dos tempos, cara, é uma coisa que faz parte do processo, não tem como, pessoal, nada é novo, nada é novo, e como nós já vimos, o próprio Kaká é mais velho do que a gente pode imaginar, essa ideia do amor livre, do amor, cara, a geração dos anos 60, a geração hippie, viveu o amor mais intenso que essa geração Z hoje pode achar, elas podem achar que são muito para frente, só que, meus, nossos avós já transavam todo dia com todas as pessoas que você pode imaginar, já usaram tudo quanto é droga que você pode imaginar. A questão é que a internet não mostrava tanto, né? Mas sempre estava Porque tudo não havia aí. internet, cara. Exatamente, não havia internet, então não tinha nem como mostrar. A popularização veio na década de 90, então Então, não sempre tudo tem. sempre aconteceu. A ideia de achar que, eu sou, nossa geração é a tal, nós somos, os outros são cafonas. Cara, a própria palavra cafona, por exemplo, já é uma palavra extremamente cafona. Como eu odeio essa palavra, é uma Exato. palavra muito feia. E falar cafona hoje já é cringe também, É né? lógico, porque é uma palavra lá dos anos, sei lá de quando. Puta que pariu, desculpa, não gosto nem falar a palavra, não gosto. Bom. Mas é realidade, cara. Então, eu dou muita risada quando eu vejo a garotada achando que é a tal, ou seja, nossa, os adolescentes achando que são muito, como é que eu posso falar, descolados, que eles. Meu Deus, você nasceu ontem, cara, você ainda tem cheiro de leite, cara. E vem querer dar uma de gostoso. É muito engraçado. Para mim, é muito risível. É muito risível. Mas isso faz parte. Como eu vi a geração anterior, os milênios, criticando os pais, como eu via muitos filhos, muitos alunos meus criticando, achando os pais uns cafonas porque faziam isso, faziam aquilo. Hoje, eles são criticados por essa geração daí, de hoje, que serão criticados pela outra, e assim vai. Então faz parte disso. Há pouco tempo atrás, a garotada hoje não começou a usar aquela calça que vai até em cima do umbigo? Cara, para mim, esse tipo de calça, que teve muito sucesso nos anos 80, é a coisa mais horrível do mundo, a coisa mais Até breca. a pochete voltou aí. Deus que me livre e guarde, coisa mais horrível. Exatamente. É uma Não, coisa. eu também abomino, mas outro dia eu estava vendo aí na banca de jornal vendendo o disco também que a gente falava há um tempo atrás aí, porque hoje tem um pessoal que voltou a. Não, agora tá Tá na moda louco, escutar cara? Pelo amor disco. de Deus. Quando eu penso em pegar o disco, cara, tem que ficar virando toda hora. Tem gente que fala, não, é Exatamente. maravilhoso o barulho do disco. Eu não acho. Desculpa, eu não acho. É, Não consigo não, achar. realmente tem, Há não dá coisas para que entender. passam e passou, acabou. É legal, é bom a gente saber, é bom conhecer. Sim. Uma coisa vai levando a outra, mas faz parte do show, né, neném? Com certeza. E você aí, tem alguma experiência bacana para contar para a gente que você considera cringe, que não considera?
Mas, como o professor Jack falou, todas as gerações têm a sua importância e são justamente umas complementando as outras que vão enriquecer a nossa visão de mundo, né? Afinal, ninguém é melhor do que ninguém. Bom, eu espero que vocês realmente tenham gostado do nosso bate-papo. Vocês devem ter percebido aí que hoje já foi um pouquinho diferente aqui. A gente já teve uns momentos cringe aqui para entrar por conta do Zoom que não estava ajudando, mas faz parte. Gostaria de falar mais alguma coisa, professor, para encerrar? Adel, eu fico muito contente de estar aqui de volta. Como sempre, nós ficamos algumas semanas, duas semanas sem fazer vídeo, devido à quantidade de trabalho. Nós estamos com muito trabalho, muitos artigos, principalmente no Centro de Estudos Logo e Magéticos com Desfotós. Temos alguns artigos que estão acabando, tem a questão do próprio livro da Mari, que a gente está montando. Então, é isso aí. Peço para vocês, pessoal, ó, deem o like nesse vídeo se gostaram, sigam o nosso canal, os nossos canais. Ó, pessoal, se estiver seguindo a gente ainda é cringe, hein? Porque, pelo amor, já estamos há um ano aí. Um ano estamos aqui, ó. Não seja cringe. Se inscrevam aí. A gente vai começar a disponibilizar os conteúdos em podcast também, mas sempre no link do vídeo, porque assim vocês já vão lá e ganham views pro vídeo também, né? Mas é isso aí, pessoal. Hoje nós vamos ficando por aqui. E nos vemos na próxima edição do Imagens em Foco. Tchau, tchau! Tchau, tchau! Valeu, pessoal!